Meus amigos, é como o Será Mil Grau postou aí lá no Instagram, né? Lucas Ian perdeu a paciência e ele mesmo se anunciou. Porque realmente ele mesmo colocou lá o Ceará SC no Instagram, como eu mostro para vocês agora. Foi antes do anúncio oficial. E aí depois disso, até rolou uma brincadeira do perfil oficial do Ceará, falando que anuncia a contratação do Lucas Ian, apesar de ele já ter se adiantado, né? Como bota aqui o Ceará em suas redes sociais. Ele já adiantou, mas a gente oficializou. Lucas Ian é o novo reforço do Vozão para essa temporada. O atacante chega por empréstimo junto ao Matsumoto Yamaga do Japão até o fim do ano. Seja bem-vindo aí então, Lucas Ian, cara. Sucesso no... Pelo visto tava empolgado, né? Pelo visto, pelo menos vontade ansiedade de ser logo anunciado, acho que ninguém pode negar, né? Que realmente ele transforme essa vontade, essa ansiedade de jogar com a Camisa do Ceará em boas performances, em ajuda dentro de campo. A gente vai precisar muito. De fato, é uma aposta, né? Eu acho que é fato isso, é uma aposta, é o um jogador que vem da terceira divisão, vem do Confiança, mas tem uma baita oportunidade para a carreira dele, cara. Ele que fez seis gols em 20 jogos no Confiança e deixou a torcida sergipana triste quando anunciou né, a saída. Do time do Confiança. Era emprestado ao Confiança pelo time japonês, o Matsumoto, que por sinal é da terceira divisão lá do futebol japonês, e o Matsumoto reemprestou para o Ceará. Né? Terminou o vínculo lá, reemprestou para o Ceará, e agora uh, é regularizar e botar para jogar, cara. Porque ele estava jogando, não estava parado, estava atuando. Então, como o Transerban também já caiu, o Klaus até trouxe vídeo hoje, né? era uma confirmação de fato, a gente já falou sobre isso algumas vezes: que o Transerban tinha caído, mas existia aquela dúvida por conta do site da FIFA. E finalmente saiu até do site da FIFA, então o Ceará não tem mais nenhuma pendência, nem no sistema da FIFA, nem nada. O Ceará está liberado para regularizar novos jogadores nessa janela de transferência e precisa contratar mais, cara. Vou falar sobre isso também, porque tem outro jogador aí sendo especulado, saiu na imprensa, que a gente já comentou. Vão ficar de olho nas posições que o Ceará ainda deve contratar. Beleza? Chegou nessa parte do vídeo que é o começo ainda. Deixa o like, cara. Chega junto, compartilha, manda para geral quem puder. Seja membro BPR é sempre importante aí a galera que apoia, que chega junto. Tem um link na descrição aqui do vídeo você pode se tornar um dos apoiadores e entrar no nosso grupo exclusivo do WhatsApp, beleza? Vamos embora, vamos em frente. Já falei aí sobre Lucas Lucasian, primeira contratação anunciada nessa janela de transferências e tem mais um aí para a gente comentar, cara. É um jogador que vem provavelmente do Red Bull Bragantino e a gente já comentou sobre ele. Tem outro vídeo aqui que eu falo sobre Talisson e aí saiu na imprensa Saiu agora no Jogada que o Ceará tenta a contratação do atacante Thaleson, tá? Para você que acompanha mídia independente, isso aqui não é novidade, tá? Aliás, o canal Del Luiz trouxe no mesmo dia que a gente. Alô, Del, eu não roubei tua, tua informação não, cara. O Del postou, 20 minutos, eu já tava postando vídeo, o -lame do Del já postou sobre o Thaleson, macho, acho que a nossa fonte tá igual, viu, Del? postei ali uns 15, 20 minutos depois. Então, é uma informação que a gente também soube aí dessa especulação de que o Ceará estaria tentando a contratação do atacante Taison do Red Bull Bragantino. Ele tem 19 jogos, um gol, uma assistência em 2024, tem apenas 22 anos, também um ponta, tá? E bate com a informação que a gente tinha que o Ceará estava buscando dois pontos pontas nessa janela, desculpa. Dois atacantes, né? dois jogadores de lado. Traz aí o Lucas Ian, anunciado, e deve buscar outro. Talvez esse outro seja o Taleson, mais um jogador para atuar pelas beiradas do campo. Um detalhe interessante sobre o Thales é que ele é alto, né? aquele ponto é aquele ponta de 1,88m, cara. Quem também fez vídeo sobre ele foi o Muttley Alvinegro, sugiro que vocês assistam. Ele separou alguns lances do jogador. Para vocês terem ideia da característica dele e bate muito com o que o Léo Condé gosta também, né? Ele gosta de pontas que jogam bem abertos, quase ali na linha lateral do campo e com força física, com altura. Era o caso, por exemplo, do Yuri Castilho quando estava lá no comando do Léo Condé no Vitória. Então é um jogador é, forte, né? Um jogador de, de força física que atua pelas beiradas, pode jogar também como centroavante, mas ele joga de fato melhor como ponta, ponta esquerda ou ponta direita, tá? No Bragantino desde a base desde 2022, no sub-20, e é um jogador que já atuou em Sul-Americana, Copa Libertadores. Tem sua experiência, quer seu espaço, quem sabe aqui no Ceará se ele vier, vai ter mais minutagem aí para mostrar o seu trabalho. E esse é o perfil de contratação que o Ceará tá buscando, cara. São jogadores que querem mostrar alguma coisa, né, nessa desse meio de temporada para frente até o final do ano querem ter minutagem querem jogar uh, eu acho que o Ceará não vai buscar grandes nomes aliás acho que isso é fato mesmo né informação o Ceará não está buscando grandes nomes até porque não tem condição financeira para isso tá buscando jogadores que possam agregar eu só espero que aumente um pouquinho o sarrafo aí em relação a algumas posições justamente porque a gente está precisando de alguns jogadores que cheguem bota a camisa e jogue Tá precisando, cara. Tá precisando qualificar esse time para buscar aí uma reação na competição, tá? Só mais um detalhe também, né, cara? O jogada trouxe aqui essa, esse post, tá? Há duas horas atrás e fala que apurou, não sei o quê. Cara, não custa nada. Não precisa nem falar do BPR. Eu sei que você não gosta da gente, mas não custa nada você dar os créditos ao Del Luiz, que trouxe semana passada essa notícia, né, cara? Por favor, o Dell, inclusive, trabalhou na vez Mais não faz muito tempo, né? Jogada poderia ter falado, ó, oh, informação apurada inicialmente pelo repórter Dell Luiz, mídia independente, confirmada pelo jogada, né? É, pô, só colocar no Google que aparece o vídeo do Dell. Aparece o vídeo do BPR também. Eu sei, não gosto da gente, tudo bem, mas pelo menos o Dell, né, cara, que tá aí trabalhando, tá buscando informação, acho que não custa nada. Aliás, torcedor do Ceará, deu uma moral aqui à mídia independente. Você não está inscrito no BPS, se inscreva agora, se inscreva em outros canais, se inscreva no canal Del Luiz, no canal do Vozão, Manto Negro, Vozão Cast, todo mundo que busca aí a informação tenta sempre deixar você muito bem informado na mídia especializada, independente, né, que sempre está ali buscando informações exclusivas do Ceará. Beleza? Ó, sobre contratação ainda. Nenhum nome surgiu a, a, além desses, né? A gente está aí tentando buscar. Mais informações, mas o fato é o Ceará está buscando sim mais um zagueiro, está uh, buscando sim mais um volante e mais um ponta que pode ser o Tálisson, que a gente está esperando confirmações. É bem possível que o Ceará ainda busque mais um meia, um meia rápido, um meia de velocidade, um meia articulador ali para dar mais dinâmica para o meu, meu campo do Ceará também, tá? Então esses nomes não vazaram, a gente está buscando qualquer informação, a gente volta aqui com mais um vídeo mais uma live, então. Ativa o sininho de notificação. Qualquer momento o BPR pode voltar com mais um conteúdo para vocês. Beleza? É isso. Aproveita que está no fim do vídeo. Vai atrás aqui, cara, dos nossos patrocinadores. Os links estão na descrição desse vídeo. Chega junto aí, por exemplo, a Go com promoção. Você na compra de uma garrafinha de qualquer produto lá na, no site da GoCase, usando o cupom Bora por racha manda o comprovante para a gente lá no nosso Instagram, que você vai concorrer a um sorteio. De uma garrafinha térmica da Urban, né? Modelo Urban, lá no site da Go Case. Compra lá, o link está aí na descrição do vídeo, ou então está aí, ó. O QR Code para você chegar junto e diretamente no site. Usa o cupom Bora Pro Racha. Beleza? Fechou? É isso, valeu, bora, mozão. bora!